Guiné-Bissau. O Atlético Vivo da Guiné-Bissau. Nós estamos de volta para o jogo número 6 entre Cabo Verde e Guiné-Bissau. Jogo que não completa o terceiro jogo ali no estádio 24 de setembro. Torneio de UFOA Zona A, S e Grupo 1, que está composto em Guiné-Bissau, Cabo Verde e da seleção de Senegal, que é campeão deste torneio. Matematicamente, assim, depois de contagem que fazia com o Gol GB, soma 12 pontos. E Guiné-Bissau, sim, ganha todos os jogos e na Bafa, sim, 12 pontos também. E se não vai para Jobé, confrontos e ganha Guiné-Bissau em todos os jogos. Então, portanto, não poderá avançar para falar com uma seleção de Senegal e campeão desse torneio. Na Bami de Força, que Cabo Verde que soma nenhum ponto nesse torneio, Guiné-Bissau tem 3 pontos. Já não vai para a equipa de narração Edson Rodrigues com Nelson Mendes, de comentário de Miguel da Costa, coordenação de emissão de Carlos Amado Badeiro, toda a equipa de portal esportivo, o Gol GB, a partir do Estádio Nacional, 24 de setembro. Nelson e Edson, boa tarde. Mais uma vez, boa tarde, seguidores do portal desportivo O Gol GB. A nível de planeta Terra, nós estamos para narrar essa última partida dos encontros de AOS, 29 de mês de maio de 2021, segundo dia dessa inédita competição a nível do UFOA, dessa categoria sub-15 do torneio, que será jogado simultaneamente na Guiné-Conakry. E tem a vencedora, Guiné-Conakry, própria equipa anfitriã, seleção anfitriã. E ali na Guiné-Bissau, matematicamente Senegal e Sérgio vencedora deste torneio. Apesar de sobra uma partida da AOS, amanhã ainda vai disputar mais cada seleção duas partidas. Mas e só para cumprir calendário e só para continuar apresentar a exibição das crianças em termos de prática de futebol dentro sensivelmente 1, 2, 3 minutos e não vai começar essa última partida de tarde e noite de AOS entre República de Guiné-Bissau e República Irmã de Cabo Verde. Edson Rodrigues e quem que não acompanha manobras da equipa cabo-verdiana, enquanto a mim não acompanha manobras de seleção nacional, os jurtos, apesar que Senegal apresentaria se poderiu neste torneio e apuraria ou conquistaria este torneio matematicamente com 12 pontos. Guiné-Bissau, Cabo Verde também era misto saboria sem exibição com vitória. Cabo Verde na busca primeira vitória de torneio, enquanto que Guiné-Bissau na bala luta para a segunda vitória depois que bate Cabo Verde aonde para 2-0. A OS, história, não é mais de que história por isso ensino nessa partida. Iguê da Costa, comentador, está de tudo posto para início dessa partida. Apito para o primeiro bias de arte partida antes de não avançar com 11. Iguê, primeiras pinceladas. Mais um bias, boa tarde, seguidores e portal O Gol GB. Nelson Mendes, Cabo Verde, na bingo, outra missão e com outra ambição. Para ver que Cabo Verde também cá no mestre volta a perder Guiné-Bissau na S. Segundo jogo e não vai ser tudo jogo que realizar, derrota atrás de derrota. Também Guiné-Bissau na tenta pelo menos
fazer esses 6 pontos na S competição. Guiné-Bissau na tenta fazer os primeiros pontos na seleção. Não avança já que a constituição de duas equipas em campo, infelizmente não tem equipa de arbitragem, mas não avança que duas, Cabo Verde e Guiné-Bissau. Edson Rodrigues, Cabo Verde. Já rola a bola ali na 24 de setembro, seleção de Cabo Verde. António Moreno, mais conhecido para DM, jogador que pertence à Academia de Maracanã de Santiago Sul de Cabo Verde, na barra defensiva, Nilton Camisola 12, que pertence à Gênesis de São Vicente de Cabo Verde, Kelvin Camisola a 4 e pertence assim a FA de Santiago do Sul, Camisola 3, Hélio e pertence assim a Academia Santita de Santa Cruz de Santiago Sul de Cabo Verde, Simão Camisola 5 e pertence a Ultramarina de São Nicolau de Cabo Verde. Na meio campo está Edilson Camisola 6, que faz parte da Academia de FIS de São de Ilhas de Cabo Verde, e tem a camisola 8, Bruno, que faz parte da Academia de Epip de Santiago de Sul, camisola 14, nesse caso, Kelton Lopes, que faz parte da Academia de Estoril de São Vicente de Cabo Verde, outro jogador que está também 11, cedo, camisola 15, Tiago, de Academia de Escola Sol Potense de Santo Antão de Cabo Verde, outro jogador, Fabrício, camisola 9, está na frente de ataque, ele e de Academia Desportivo de Santiago de Solicedo, equipas de Cabo Verde, com Edilson Camisola 19, que faz parte da Escola de Vitória de Maio, na Ilhas de Cabo Verde, Nelson. Essa constituição de formação aflita cabo-verdiana, 3 jogos, 3 derrotas neste torneio, enquanto que seleção nacional, segundo classificado deste torneio, irá jogar João da Silva, mister, e tem a seguinte 11, guarda-redes, e tem Mexida na baliza, e entra Baldekande Khalifa, Khalifa Baldekande, ele que guarda-redes de Guiné-Bissau, camisola número 12, depois Flaviano Miguel Rosa, o Rosário da Mata, depois Elvis Hermílio Gomes, capitão da equipa, Aroa Kamala, também Abodalu Nchina Nchulam, também Itene Danilson Ju, Alceni Kande, Renato Samna Nyaga, Jair Omba Kebe, Itene Infali Sissé, ainda que Umaru Buaro, na altura que passa 3 minutos, primeira parte 0-0. E Guiné-Bissau beneficia de um pontapé de canto na zona direita de ataque. Pontapé de canto na zona direita de ataque, bola na mão levantada para Infali Sissé, bola sai na área cabo-verdiana, recuperação de Homens Azuis. Recupera Bruno, camisola 8, comanda para frente de ataque para Tiago, camisola 15, na tentativa de encontrar colega, ganha turma nacional, esta seleção de Cabo Verde, que na jogar num sistema de 4-4-2 para técnico Jorge Conceição, que está na orienta, ex-meninos de Ilha de Cabo Verde, que está na terceira derrota na torneio de UFOA, camisola 15 Tiago, de turno para 14 Kelton que procura assim Edilson, camisola 19 na frente de ataque, que na vai tenta fazer um cruzamento, mas bola acaba mesmo, passei, arremesso lateral para a turma nacional de Guiné-Bissau. E houve grande cobertura de camisola 13 Danilson Ju, que acaba para ganhar arremesso lateral e arremessar a bola à procura desse companheiro da equipa, nesse caso Infali Sissé, bola perdida para a linha lateral, arremesso para a formação nacional, Guiné-Bissau viste rigorosamente de cores tradicionais, camisolas vermelhas, calções vermelhos, também meias vermelhas, enquanto que a formação adversária Cabo Verde, tubarões azuis, joga também rigorosamente de azuis, calções azuis, meias azuis e camisolas azuis com numeração branca e algumas tiras nas costelas verticais também brancas. Bola na meio campo para a seleção nacional, Elvis, capitão da equipa, entrega já para o companheiro da equipa e este é solicitação de se defesa esquerda, nesse caso o Flaviano recebe bola e cai em cima seu adversário, Flaviano vai cruzar, Flaviano, infantilidade desse menino Flaviano, e acaba para perder bola, ponta pé de baliza para a formação cabo-verdiana. Formação cabo-verdiana ganha sim, mas um pontapé de baliza para guarda-redes Antônio Moreno,
mas com o Círio Padem, jogador que faz parte da Academia de Maracanã de Santiago Sul de Cabo Verde, é o guarda-redes que sofreu golo frente a Senegal, 3 derrotas para a seleção de Cabo Verde, Guiné-Bissau, e só uma primeira derrota na Jungle Aos frente a Senegal, e na entra para esse jogo frente a Cabo Verde, onde venceu para 2-0, linha 24 de setembro, Estádio Nacional de Guiné-Bissau, Cabo Verde, que soma ainda nenhuma vitória na este torneio e marca um golo com apontado para a camisola 9, Fabrício, que faz parte da Academia de Desportivo de Santiago Soligânia, Guiné-Bissau. Na altura que passa 6 minutos desse encontro, Guiné-Bissau, Cabo Verde, nona avança com a constituição de quarteto de arbitragem, que tem sido graças à ajuda de colega de rádio comunitária Kassoumaya, de São Domingos, norte do país, zonas fronteiriças com a República do Senegal, Silvério Tony Ndaya. Muito obrigado, Silvério. Quarteto de arbitragem, chefiado para árbitro maliano, e chama Aruna Koulibaly, e tem assistência de Alice Sila, também que Bamba Mali, ainda que Abubakar Bambo, tudo ele e de Mali. Quarto árbitro chama Saidu Bangura. Grande abraço, Silvério, para essa solidariedade que Portal o Golo GB. Aliás, Portal o Golo GB está aberto para todos os jornalistas desportivos da República de Guiné-Bissau. 7 minutos, primeira para desencontro, que está tendo apenas 35 minutos de duração. Guiné-Bissau 0, Cabo Verde também 0. Dentro de instantes, nona comida, no comentador Iguia da Costa, para vir dar olhar desta partida que não será Jogos de Onça, 29 de mês de maio de ano 2021. Iguia. Mais um beijo, está a ser um jogo muito equilibrado entre duas equipas. Cabo Verde está na Bingo, o missão na S, preciso momento, muito mais bem estudado em relação a últimos jogos e do ano. Está na perra, era o adversário para conseguir tentar pelo menos aproveitar para poder causar primeiros danos na baliza de turma nacional. Assim também que a seleção de Guiné-Bissau está a ser uma seleção muito mais esclarecedora em relação ao jogo de Guiné contra Senegal, e teve discussão de jogo que é mais supermacia. Acaba para acontecer essa partida, mais experiência beneficiar mesmo rapazes de Senegal. Está um Cabo Verde também com missão nessa partida, pelo menos conseguir empate ou vencer jogo. 3 jogos, 3 derrotas e muito imperdoável nesse torneio UFOA. Grande análise de meu colega Iguia da Costa sobre o jogo de seleção de Guiné-Bissau, ainda com seleção de Cabo Verde. Na primeiro jogo, Cabo Verde e perde frente a Senegal para 3-1. Na segundo jogo, e perde frente a Guiné-Bissau para 2-0. Na jogo de Aos, Cabo Verde e perde 1-0 com seleção de Senegal e Guiné-Bissau. Nasce primeiro jogo e perde 1-0 com Senegal. Na segundo jogo, e ganha Cabo Verde para 2-0. Na terceiro jogo, a Aos e perde frente a Senegal para 1-0. E a Aos está a disputar frente à seleção de Cabo Verde. A ser terceiro jogo, ainda que todas as equipas, seleção, estão a procurar pontos, de já que Senegal e sagra campeão de este torneio de categoria sub-15, Lina, 24 de setembro, e ganha camisola 9, Nelson. Camisola 9 de Guiné-Bissau, a Bodalu Tiga, e mete bola lá na zona direita de ataque para intermédio de camisa 7, nesse caso, Aroa Kamala, na luta que dos adversários, esse jogador Kamala, na tentada ludibria, adversários, cruzamento, corte defeituoso do número 3 de Cabo Verde, Hélio Samuel Correia. Hélio Samuel Correia, esse médio, muito obrigado por esse corte defeituoso, e da ponta pé de canto, mais um para a seleção nacional. Na zona direita de ataque, Guiné-Bissau com tudo, à procura da segunda vitória deste torneio. Ponta pé de canto, bola levantada, mas desvia. Descreve um arco e bola perdida para a linha final, segundo entender de árbitro da partida. Ponta pé de baliza para a formação cabo-verdiana.
Depois de um corte torto de defesa central de Cabo Verde, Hélio Semedo, que na jogo frente a Senegal, recebeu cartolina vermelha e a Oz está de regresso a essa partida, que na primeiro jogo de jogar e a Oz frente a Guiné-Bissau está mais na essa partida. Cabo Verde que na procurar sua primeira vitória na essa competição de torneio sub-15, seleção de Cabo Verde, que faz 6 dias de estágio na centro de formação lá na Cabo Verde, onde é viaja até Dakar para poder preparar esse torneio de UFOA. Depois é viaja até Guiné-Bissau, onde é que ele está a dar bom resultado, que 3 derrotas na esse torneio. Seleção de Cabo Verde e sofre mangas de golos e marca só um golo graças a Fabrício Camisola 9 e ganha grande ataque Nelson. Guiné-Bissau no ataque, o Marubuaro, cruzamento, bola por ser perigo, por ser grande corte de Cabo Verde, Guiné-Bissau insistência, fora de jogo, posição irregular, fora de jogo de posição de jogador, camisola 18 de Guiné-Bissau, o Marubuaro passa perigo, Guiné-Bissau com tudo, para tentar chegar a golo de vantagem. Um abraço especial para Xerife Cissé, que está na companhia Portal Desportivo, o Golo GB da República de Guiné-Bissau. Também Gervásio Francisco Lopes. Grande abraço, colega, companheiro, promotor. Aliás, e um dos homens também que está a promover desporto nacional para prelevar além fronteira. Nós tratamos de Gervásio, jovem, que está a pertencer a Sojurtu, antiga Sojurtu, agora Portal 245. Abraço especial, Gervásio, e também para Xerife Cissé. Guiné-Bissau na assistência, corte de Cabo Verde, bola não vai perder para a linha lateral, arremesso para a turma nacional, bola arremessada já para meio campo, um domínio, mas a recuperação de Cabo Verde. Camisola 9 que dá para seu colega, mas na tentativa de dar para frente de ataque, acaba para cair na pés de capitão de turma nacional, Elvis, que pertence à Academia de Bukundika. Grande contra-ataque de turma nacional, Nelson. Contra-ataque de turma nacional, o Marubuaro, travado em falta, Mazar do Cantinil assim, e recuperação de Cabo Verde, por pouco tempo, Guiné-Bissau, camisola número 15, nesse caso, Renato Samna, Renato à procura do companheiro da equipa, e Arthur acabou para assinar lá, uma posição irregular de jogador guineense, ponta pedra livre para a formação cabo-verdiana. Posição irregular, segundo assistente, estava muito atento na lance, onde a seleção de Guiné-Bissau estava a fazer um contra-ataque para a baliza de 10, António Moreno. Dados de curiosidade, de que Cabo Verde, na seleção, camisola 7, Randy Miranda, e filho de antigo internacional cabo-verdiana, nesse caso, Lloyd Miranda, que faz o primeiro jogo de seleção de Cabo Verde, na Guiné-Bissau, no estádio Lino Correia. Seleção feminina. Seleção feminina, sim. Onde é que é Lloyd Miranda e Mohamed, um dos jogadores que está na banco de suplentes. Nesse caso, Randy Miranda é jogador de Cabo Verde. Lloyd Miranda, onde é que manda um abraço para esse filho e fala essencial. Aí que esse filho representa a seleção de Cabo Verde, mas que ela tem que manter foco na seleção. Lloyd tem duas internacionalizações para a seleção feminina de Cabo Verde, daqui não já se filho nascer internacional para a camada sub-15 de Cabo Verde, nesse caso, Randy Camisola 7, que está na banco de suplentes de seleção de Cabo Verde, Nelson. Um abraço especial para Lloyd Miranda, mãe de Randy Jorge Miranda Moraes, que esteve no primeiro jogo diante de Senegal na derrota. Parabéns à internacional cabo-verdiana, parabéns a esse filho Randy Jorge Miranda Moraes, internacional cabo-verdiano, sub-15, ataque de Guiné-Bissau, bola para o número 15, nesse caso, Renato Samna, a passa de perigo, bola no bater com o guarda-redes cabo-verdiano. Sem dificuldades, António Moreno, mais conhecido para ele, e que está com pressa na ex-partida, que a Verri precisa, pelo menos, de pontuar na ex-partida, daqui na Tour de Jogos, e acaba mesmo para derrotado, que a Verri sofre 6 golos e marca um golo, graças à ponta de lance, a Fabrício Camisola 9. Outros dados de ex-seleção de Cabo Verri e próprio capitão
Hélio Semedo, que tem o mesmo nome, mesmo apelido que capitão de seleção sub-16, sub-17 de Cabo Verde, que participa na torneio de CPLP na São Tomé e Príncipe, e aqui tem o mesmo nome, mesmo apelido, mesmo posição com Edio Arutajuá, Hélio Semedo, capitão de seleção sub-15 e Hélio Semedo de seleção sub-16, ainda que sub-17 de Cabo Verde. Nelson, Cabo Verde ganha assim, arremesso lateral para a camisola dos Linton, que está na procura a colega para poder buscar espaço e dar tudo, mas muito fácil. A seleção de Guiné-Bissau recupera. Na altura que passa 15 minutos de jogo e falta 20 para o fim dessa partida. Não é conferir tempo e marcador. Aliás, tempo e 15 já disputado. Guiné-Bissau 0. Cabo Verde também 0. Na altura que a seleção nacional está na contra-ataque, a miúdo, no bico de grande área, o camisola número 9. Nesse caso, entrega já a bola para o companheiro, perde a bola, recupera Cabo Verde. Recupera Bruno, camisola 8. Na centro de campo, aí na face um grande arrancada e coloca tudo para frente para a camisola 9, Fabrício, atacante que pertence a Desportivo lá na Cabo Verde. Fabrício dá para seu colega na tentativa, remate muito fraco para ex-ponta de lança de Cabo Verde, Nelson. Remate fraco, recolhido também facilmente para o guarda-redes Baldecandé Califa. A bola está já na contra-ataque, Guiné-Bissau, grande velocidade, camisola número 18. O Marubaro, marcação de Hélio, capitão de Cabo Verde, grande o Marubaro, Cabaró para fora! Grande esforço do miúdo, gigante! E merece ovações nas bancadas, grande trabalho, 10 miúdo, camisola 18 de Guiné-Bissau, o Marubaro, na altura também, mais um Biasa, nona comida, no comentador, Iguei da Costa, jogador cabo-verdeano esgotado depois dessa arrancada venenosa de Marubaro. E foi uma grande arrancada desse jogador guineense, apesar que no momento certo para fazer um cruzamento e que conseguiu fazer bola e deixar a bola escapar. Mas isso é ser um Cabo Verde também que está tenta crescer nessa partida contra Guiné-Bissau. Pois se não, já, em relação ao primeiro jogo, olharam algumas mudanças para parte do selecionador guineense, João da Silva, e foi com que a progressão de turma nacional está a olhar um quebra em relação àquilo que aconteceu no primeiro jogo. No caso, está a olhar a presença de camisola número 19 de turma nacional e um dos jogadores muito mais, sim, setímio, sim, e um dos jogadores muito mais destacado em relação a seus colegas de equipa ali neste torneio, o FOA. Aquilo que certo o técnico João da Silva conta a ontem com uma missão principal para todos os jogadores roda Cabo Verde também, pelo menos tenta tentar fazer mesmo e para alcançar pelo menos primeiros pontos neste torneio do FOA. Está um jogo muito equilibrado na esse momento no Estádio Nacional 24 de setembro para duas equipas, Cabo Verde crescer e progressão em relação ao jogo que tem aqui Senegal. E esta na série, o seu melhor jogo até nesse momento, já que três jogos que realiza S e de quarto. Grande análise de Idia da Costa, meu colega comentador de Portal Desportivo, o Golo GB. Um abraço para todos vocês que estão a seguir esse portal na equipa de Cabo Verde. E sai Nilton Duarte, camisola 12, e entra para esse lugar Ednei Furtado, que entra na ex-partida, camisola 11, turma nacional. E vai fazer também duas mexidas, técnico João Silva, e fala com uma ex-seleção. E pá, mais uma vez, o Marubaro cruza grande! Agarra guarda-redes cabo-verdiano António Júnior Varela Moreno e passa perigo na altura que João da Silva irá preparar para fazer dupla substituição. Está prontamente para entrar camisola número 20, Feliciano Samna Mbali de Guiné-Bissau, com camisola número 5, Jailson Kassama Vinícius. Esses dois jogadores, na primeira partida, é jogava de 11 inicial, Gosse, ganha jogo no Belo Verde, camisola 11, N, recém-entrado nessa partida, cruzamento mal enquadrado para esse jogador de Cabo Verde. Cruzamento fraco, mal enquadrado,
do jogador cabo-verdiano. Bola perde para a linha final. Pontapé da baliza. Guiné-Bissau sai na jogada. Miúdo, 15. Entrega já para o companheiro da equipa. Yes, na tenta fazer manobras. Na miolo de terreno. Emite já para Umar Buaró, que consegue dominar dentro do retângulo. E deixa a bola escapar para a linha lateral. Arremesso para a seleção cabo-verdiana. Na altura que passa já 19 minutos de encontro. E mantém 0-0 entre Cabo Verde com Guiné-Bissau. Mais uma situação para a parte cabo-verdiana. Ele sai assim, ele entra a camisola dessa. Nesse caso, Adilson Frago, que não vai entrar nessa partida. Adilson Júnior, que pertence a Prédio de Santiago do Sul, de Cabo Verde. Sai camisola 8, Bruno Cardoso, que faz parte da Academia de EPIV de Santiago do Sul. Na turma nacional, sai camisola 4, ainda que camisola número 3, Nelson. Isso aí, Flaviano Miguel Rosário da Mata, com Elvis Hermenegildo Saias Gomes, e dá lugar à camisola 20, Feliciano Samna Mbali, da Academia Filhos Ibireira, que camisola número 17, se não me engano, dupla substituição. Aliás, foi camisola 5, Jailson Kassama Vinícius. Guiné-Bissau com bola e ganha arremesso lateral. Esse menino que está na fase grande jogo, camisola 18, Umar Buaró. Arremesso lateral e efetuar já para a camisa 14 de Guiné-Bissau, Alcen Kandé. Mais uma vez, Alcen Kandé com bola e arremessa já para o capitão número 15, nesse caso, Renato Samna. Efetua um cruzamento, agarra guarda-redes Cabo Verdeano. Agora, aí agarra assim de camisola 1 de Cabo Verde, jogador de Academia de Maracanã, de Santiago do Sul, de Cabo Verde, e tira para frente daqui na procura-se colegas, mas seleção de Guiné-Bissau e toma conta de jogo na S primeiro 15 minutos de partida. Cabo Verde que ganha assim faltas e considera Aruna Koulibaly árbitro de partida. Camisola 8, Bruno, e tem esférico na mão e deixa assim tudo para a defesa, que não tenta procurar colega para tenta chegar primeiro golo na S partida. E lança tudo a camisola 10, que agarra Baldé, guarda-redes de Guiné-Bissau. Grande Baldé, Kandé Khalifa, e agarra com toda a segurança, guarda-redes flexível, Guiné-Bissau na contra-ataque, mas bola na barra recuperado para a turma cabo-verdiana. Há uma luta, Guiné-Bissau aguenta a pressão, cai, penalti, não, não, é penalti, o pontapé de baliza. É pontapé de baliza. Árbitro mesmo assinala penalti. Aí, segundo assistente, nesse caso, Bamba, e fala com uma nada que está lá. Jogador, ah, não, não houve comentário, DJ da Costa. O lance duvidoso, só que o menino e resisti, e que cai logo primeira pressão, e aguenta, e cai na última, e árbitros, quarteto de arbitragem acaba para decidir, pontapé livre a favor de Cabo Verde. Bom, na minha opinião, bola que merece considerar o grande penalidade, primeiro que o jogador Puski sente, carga logo a primeira, tenta ainda perseguir Puski, e nota com uma bola na escapada, simplesmente acaba para dita nervar. No momento que não vai entrar filha de Internacional, Cabo Verdeana, Lodi Miranda, e não entra Rani Jorge Miranda Moraes. E sai assim, camisola número 14, Kelton Lima Lopes, e entra na ex-partida, Randy, camisola número 7, filho de Internacional Cabo Verdeana, Lloyd Miranda, que estava ali na Guiné-Bissau, na jogo frente à seleção feminina de Guiné-Bissau, na Lino Coreia, na que Guiné-Bissau vence para 2-1. Randy Miranda, que está na ex-jogo de Guiné-Bissau, em Guiné-Bissau, com Cabo Verde. Simame, e tem duas internacionalizações para a seleção feminina de Cabo Verde. Essa camisola número 7, Randy Miranda. Seleção cabo-verdiana também numa situação, jogada perigosa, onde é que o banco suplente estava na espera também de penalti, DJ? Não, foi um carrinho de na hora certa, no tempo certo, e houve um grande corte impecável, onde é que toca o jogador de Cabo Verde, e que corte a carrinho. Corte a carrinho, bola já para a formação cabo-verdiana. Agora vai conferir assim o resultado na essa partida. Estádio Nacional, 24 de setembro, Cabo Verde,
0. Guiné-Bissau. Também 0 na altura que passa 24 minutos de partida. Camisola 5 de Cabo Verde, da Turo para Randy Miranda, Randy para Fabrício e acaba mesmo para desamarrado para a turma nacional. Recuperação de Umarubu Aró. Umarubu Aró perde a bola, sai jogar Cabo Verde. Grande Randy que entra para Damasa, gara para a seleção de Cabo Verde e cruza a camisola 5 para Adilson, mas jogador e acaba mesmo para Pinto. Espetacular, recuperação de recém-entrado Feliciano Samna. Bola está na ataque, na zona direita de ataque. Grande recuperação categórica de jogador cabo-verdiano que ganha em falta, segundo indicações de árbitro de partida. Ganha sim a seleção de Cabo Verde com Bruno, camisola 8. Na Bahia foi assim, um cruzamento para a baliza de Baldé, guarda-redes de Guiné-Bissau. Bola muito mal cruzado. Ganha a turma nacional. Velocidade, Nelson. Velocidade, Guiné-Bissau, Maru Guaró, endiabrado. Porta perigo. O Maru Balé, autoestrada. Grande passo, vai ser gol. Grande corte. Espetacular. Categórico, capitão. Hélio, na hora H. E tira pão na boca de jogador guineense Edson. Nelson, e para assim, como tem descoordenação entre árbitro e partida, ainda que segundo assistente, e fala bola e pontapé de baliza, e árbitro que ele ia assinalar canto a favor de turma nacional, canto cruzado, e acaba sem perigo para a turma de Cabo Verde. 25 minutos de partida, e mantém esse resultado. Placar assinala Guiné-Bissau 0, Cabo Verde também 0. E falta apenas 10 minutos de jogo. Esse jogo tão renhido entre duas equipas, eu não podia falar aflitas, porque é cá na série de campeão, Pabia, tem que garantir a conquista desta primeira edição e chama Lions de Terengá de Senegal. Senegal que vencedor de este torneio com 12 pontos, está mesmo invicto, ganha todo o seu jogo ali na 24 de setembro. Seleção de Cabo Verde e miste pelo menos pontuar na jogo frente à Guiné-Bissau 0-0, e resta a 10 minutos para acabar mesmo essa partida. Cabo Verde que está ali representado ali na Guiné-Bissau para responsável de futebol de formação de Cabo Verde, nesse caso Inácio Carvalho Carvalho, vice-presidente e responsável para a área de formação de jovens de Cabo Verde. Cabo Verde que tem suma adjunto a Zé Piquita, que está na coadjuvado para treinador principal Jorge Conceição Nelson. Um abraço para Salvador Batista, com o Caramuça Daramé, gente que está a seguir Portal Desportivo da Guiné-Bissau. O Golo GB, nesta transmissão integral e mundial de este torneio, primeira edição do FOA Guiné-Bissau Sub-15. Guiné-Bissau 0, Cabo Verde 0, 27 minutos, apenas alguns minutos para o fim de partida, 8 apenas. Guiné-Bissau, o Maru Guaró, mais uma vez na esquerda, grande, este jogador está na presente qualidade, grande cruzamento na área, sacoda a defensiva de Cabo Verde e o remate para cima. E é da Costa, grande jogo na instante finais desta partida. Bom, Nelson Mendes, nós temos hoje um jogo muito equilibrado, também interessante nesses últimos minutos. Não pude falar de como a Mister João da Silva, que tem para fazer e tem para pedir esse lá atrás, sempre para oferecer a bola para esse meio ala, o Maru Guaró. Este é ser um meio ala muito explosivo, a par de Satini, que está no banco suplente nessa partida. Ele é um meio ala muito explosivo. Qualquer bola que é campantar ali, é barra ofensiva de Cabo Verde, tem sérias dificuldades. E arranca como se fosse piquete de assim. E tem mesmo aquela capacidade de explosão, um contra um, e um jogador muito perigoso. Ele é o Maru Guaró, e um jogador que está a surpreender de que maneira, tendo em comparação de duas exibições, ontem no jogo inaugural, e desaparece totalmente numa exibição apática, e hoje está a apresentar um futebol espetacular. Perigo para a seleção de Cabo Verde, grande corte de Guiné-Bissau, de raça, miúdo foi para relvas, para salvar a equipa.
esse que espírito de sacrifício para poder salvar a seleção nacional. Arremesso lateral para a seleção cabo-verdiana. Ganha a camisola 5, Simão Lopes de Ultramarina, de São Nicolau de Cabo Verde e da Turo para Bruno, mais jogador e Cabo Papiri da Guiné-Bissau e ganha. Um abraço para todo Cabo Verdeano de Santiago do Sul, São Vicente, ainda que Sala. Um abraço para a Zona Libertada de São Vicente de Cabo Verde, que está representado para Cid Guarur, Ednei, camisola número 11, Nelson. Ganha sim Cabo Verde, que tira tudo, mas barra defensiva guinense está mais nessa partida, está mais controlador. Aí ganha Adilson, camisola 10, técnico, está a pedir a paciência para Cid Guarures. E para Cid Guarur, a Cabo Verde se tira primeiro pontos na esse torneio de UFOA. Cabo Verde está na beira de tirar o primeiro ponto neste torneio de UFOA, a primeira edição. E falta apenas 6 minutos para o fim de partida. 0 para Guiné-Bissau, 0 para Cabo Verde. Cabo Verde no ataque, camisola número 9. Ganha Fabrício, atacante que cruza mais bola, acaba mesmo passei. E Simão estava na pedir falta para árbitro de partida. E árbitro da continuidade dessa partida. Cabo Verde acaba mesmo para fazer um cruzamento que sai mal enquadrado para a baliza de Califa. Guiné-Bissau sai na contra-ataque. Bola jovem que pé furado e deixa a bola perdida para a linha lateral e arremesso para a seleção cabo-verdiana. Mister português de seleção nacional, João da Silva, e fala ontem, objetivo principal e exibição de crianças e preparar uma seleção forte para a sub-17 daqui a 2 anos. Daqui não utiliza tudo, único, quem que era utilizado e guarda-redes que está na baliza nesse último jogo, que chama Balde Candé Califa. Calé Califa está a ter a oportunidade, está a aproveitar em máxima força que fantástica exibição. Guiné-Bissau pode marcar na direita, pode ser perigo, grande finta, rodopio, pode ser muita perda de tempo, grande jovem, cruza, vai ser golo, vai ser golo, grande para cima. Inacreditável! Buaró! Umaru Buaró para cima! Iê da Costa! Instantes finais! Cheira a golo, Iê! Já está a ser um jogo muito, muito ao rubro para duas equipas, tanto Guiné-Bissau e Suma Cabo Verde, Orca Cabo Verde na tenta para construção de ataque. Também Guiné-Bissau está na tenta procurar mesmo também, siga pelo menos a golo inaugural nessa partida. Está a ser um jogo muito emocionante, tanto para rapaziadas de Jorge Conceição, técnico de Cabo Verde, e suma também essa equipa orientada para João da Silva. Está a ser um jogo muito bonito também, para recordar como a no dia 10 de próximo mês, ainda tem jogo entre Tubarões Azuis, dia 11, assim que correto, entre Tubarões Azuis de Cabo Verde contra Dudus de Guiné-Bissau. Essas duas equipas, meninos, estão a mostrar como é. E é parecido de como a tudo público de na bancada está insatisfeito com esse resultado de 0 a 0 frente a Cabo Verde, turma que consideraram mais fraco para esse torneio de UFOA. Sim, Cabo Verde vem com uma lição nesse segundo jogo também, está a explorar dificuldades de cansaço de Guiné-Bissau e com se acabou de jogar aos poucos minutos e volta mais relevado ali. Quem que tem a consistência sempre está acabar para impor esse tipo de jogo, quem que mais trabalha sempre e está acabar mesmo para ganhar essa facilidade. Não está genais. E sim, concluir o raciocínio de Ida Costa. Sim, quem mais trabalha nesse tipo de jogo, quem mais tem perna, mais tem minuto e tem mais probabilidade de ter consistência de quem que trabalha pouco. É isso que será verificado no retângulo de jogo, Estádio Nacional, 24 de setembro, 33 minutos e falta apenas 2 para o fim de tempo regulamentar. Guiné-Bissau, Cabo Verde, é continuar empatado a 0 bolas. Cabo Verde na beira de conquistar o primeiro ponto deste torneio. Guiné-Bissau se prevalece, é de empate e na base soma 4 pontos, enquanto que gigante seleção senegalesa e soma já 12 pontos na total. É esse miúdo, o Maru Buaró, camisola 18, está na destacação a melhor em campo para essa partida Guiné-Bissau, Cabo Verde. O Maru está pertence à Academia da União Desportiva
Internacional de Bissau, Uribe, Guiné-Bissau, capitão, número 15, nesse caso, Renato, perde a bola, por pouco tempo, recuperação de Cabo Verde. Recupera Cabo Verde e sai mais, jogador, está aí, cai assim na campo, camisola 9, atacante, está na face, um antijogo para garantir, primeiro ponto, né, certo, já. A miúdo está totalmente esgotado, fadiga muscular, também com essa leitura de Edson Rodrigues, que encara nega categoricamente, parecendo como a miúdo está esgotado, mas se está junto também com essa estratégia, que pelo menos soma um ponto neste torneio. Equipa América está na campo para assistir a esta turma de Cabo Verde, né, que seu técnico principal, Jorge Conceição, está na orientações para Juarez mesmo. É calma na esta partida, né, que Guiné-Bissau está na empata 0-0 com a turma de Cabo Verde. Cabo Verde e por aí garantir primeiro pontos na este torneio de UFOA de Zona A, com consa desde dia 28 e acaba amanhã, 30 de mês de maio, ali na Guiné-Bissau. Jogo está momentaneamente parado. Camisola número 9 de Cabo Verde, Fabrício Vaz, que pertence à Academia de Desportivo de Santiago Sul de Cabo Verde. Equipa cabo-verdiana que não joga o instante final dessa partida, momentaneamente reduzido a 10 unidades, para o jogador camisola número 9, Fabrício Vieira Reis Vaz, e está na queixa de Dorres. Então, portanto, é na barra cabanta esse jogo, momentaneamente reduzido a 10 unidades, mas se tem ainda Nelson, tempo. Nelson, que tu não estava a referir, como talvez será fosse um antijogo, garoto que assistiram mais de um minuto, vou estar com pressa para poder entrar a campo, para poder garantir. Ele é com o rico próprios pés, né? Depois que é apoiado pela equipa médica, ainda corre com muita velocidade, alta velocidade, para poder recuperar, para poder ajudar a equipa lá na defesa. E faça a bola na barra cair no meio campo, e na barra ganha um jogador guineense, de cabeça, de peitaço, e sofre pressão de adversário. Ainda Guiné-Bissau com a bola, é quem tem a bola, camisola número 10 travado, e na entrega para o Boaró. Boaró, estava na posição irregular, Boaró. Missão bem estudado para a turma de Cabo Verde, um antijogo total. E árbitro assinala a falta, segundo assistente, assinala fora de jogo. Descoordenação total. Descoordenação total. Da equipa de arbitragem, Mariana. Está mesmo na descoordenar com a equipa de arbitragem. E mister de Cabo Verde, na base, esgota-se substituição. E entra a camisola número 17, Kevin Francisco Rodrigues Monteiro. Na altura que passa 12 minutos ou 1 minuto e meio de tempo de compensação. E entra a 17, Kevin, e sai a miúdo. Fabrício, camisola 9. Fabrício está de fora. Guiné-Bissau beneficia de pontapé do livre. Renato Samblanhaga. Renato preparado para bater bola. Jogador quebraçal na mão esquerda. Camisola 15, Renato. Renato da parte para bola e bate. Grande defesa, umas punhos cerrados para defender as bolas e afasta perigo. Arremesso para lateral, arremesso para a equipa Seleção Nacional e passa 12 minutos de tempo de compensação. Nelson só preferiu que é jogador que acaba de entrar a camisola 17, Kevin Monteiro, e de Academia de Escola de Aliança de Fogo de Cabo Verde. Cabo Verde, por garantir primeiro pontos na essa partida, lição bem estudada do sistema de 4-4-2 para poder defender mesmo jogo frente à Guiné-Bissau. E terminar partida Cabo Verde 0, Guiné-Bissau 0, Nelson. Guiné-Bissau 0, Cabo Verde 0, missão cumprida. Cabo Verde conquista primeiro ponto do torneio depois de 4 jogos consecutivos, 3 derrotas, 1 empate, 0 vitórias. Guiné-Bissau, 4 pontos na 4 jogos, 1 vitória, 1 empate e 2 derrotas. Todas as 2 derrotas de Guiné-Bissau e foi diante de gigante Senegal. Para fechar essa emissão, no nome Higuera Costa, comentador, e depois
Edson na ficha e até amanhã para amanhã. O golo GB nesta ali para o último dia deste torneio de Senegal conquistar a campeão. Missão foi muito bem estudado para técnico Jorge Conceição. Face aquilo que olha de poderio de seleção de Guiné-Bissau logo nos primeiros jogos, tanto aquilo que ganha lá ontem, suma aquilo que doa aos e facilita com que e final linha defensiva, linha ofensiva de Guiné-Bissau, que vai fazer um sistema tático muito bem montado, estudar com esse técnico, sistema defensiva, pelo menos para conquistar os primeiros pontos neste torneio FOA, que consegue mesmo de conquistar. Grande partida entre Guiné-Bissau e ainda que Cabo Verde acaba mesmo no empate de 0-0. Turma de Cabo Verde soma-se a primeira empate na ex-competição e o FOA categoria sub-15. Guiné-Bissau vence um jogo à frente de Cabo Verde, mas a seleção de Cabo Verde entra com missão bem estourada de garantir pelo menos 3 pontos na ex-partida. Cabo Verde 0, Guiné-Bissau 0. Amanhã ainda tem últimos jogo, né, que Cabo Verde na Dioca Guiné-Bissau no primeiro jogo, segundo jogo Senegal com Cabo Verde e no terceiro jogo Guiné-Bissau frente a Senegal. Senegal que consideraram assim, ainda não consideraram e ganha assim este torneio de categoria sub-15. O FOA, graças a 4 vitórias, agora fica edição com o meu colega Carlos Amaro Balde. Vamos agora ver o melhor em campo, o melhor em campo pela organização desse jogo é o Guiné-Bissau. Muito obrigado, organização. O Guiné-Bissau, uma no ano, onde ele marcou, nós não conseguimos marcar, mas era todo mundo, até tônico, e até distribuição, mas superava o melhor gol e passou o melhor em campo. Muito obrigado a todos os seguidores do Portal Desportivo Gol de GB e termina assim essa narração com a equipa composta por Nelson Mendes e Edson Rodrigues, comentário de Igué da Costa. Gosto não daria lá base para a sessão de entrevistas rápidas que provavelmente três treinadores, não na palavra de treinador de seleção de Guiné-Bissau, treinador de seleção de Cabo Verde e ainda que é treinador de seleção de Senegal, que não avançou de Cuma e campeão de este torneio, o FOA sub-15. Penalidade. Haverá penalidade? Claro. Entre a seleção de Guiné-Bissau e de Cabo Verde. Ah, inédito, no caso de regras, penalidade. Muita pena, não é pedir sinceras desculpas, para motivos alheios já não vontade, como é que se diz, falta de conhecimento de regras, né? De conhecimento de regras e falta de disponibilidade ou vontade de comissão organizadora também. Esse lapso, a nós que informa mal, mas não obrigado a informar mal. Afinal, neste torneio, que deve verificar o empate, uma equipa, uma seleção tem que ganhar. Então, Guiné-Bissau empatando com Cabo Verde, ela vai para a decisão final, que é prolongamento, mas sim lotaria de grandes penalidades, para poder apurar vencedor. Porque ali e cara tem confronto direto, só que não falava já matematicamente. Senegal soma 12 pontos, Guiné-Bissau quase ganha Cabo Verde, e não fosse 6, amanhã tem 2 jogos para jogar, um só com Cabo Verde e um só com Senegal. Se ganha amanhã, e não fosse também 12 pontos. Então, comparando 2 derrotas diante de Senegal, com um vitória que pode ganhar amanhã Senegal, para jogar o confronto direto, aquela que tem, é na justa ponto. Então, para evitar aquela lá. Aliás, se aquilo bem acontecer, Guiné-Bissau tem que jogar um jogo de desempate com o Senegal. Então, não na pera desfecho final dessa partida Guiné-Bissau-Cabo Verde, que continua empatado 0-0, mas se que chega ainda a fim. Para ouvintes, para seguidores, melhor reportagem esportivo Golo GB, caso qualidade de voz que está a chegar, tendo em conta que o som que está a tirar ali na 24 de setembro, por isso com que a Boca está a ouvir muito bem a narração do jogo entre Guiné-Bissau e a seleção de Senegal. Agora vai com marcas de grande penalidade entre duas seleções de Guiné-Bissau e de Cabo Verde. E isso é que Nelson reservar até um dos elementos próprios que está ali, protocolos, que nos ajudaram, facilitando em termos de pega 11 iniciais e própria passação da entrevista, e falando para o Noriel Abbas. Exatamente, tem elementos próprios
dessa equipa organizacional é que tem informação se encontra assim que é disputado. Em todo caso, não vai para aquilo que é essencial. Conversão de 11 metros, tudo a indicar como é na cedo, para a baliza que está à nossa direita, suma que está na seguir. Equipa de arbitragem e da que dos guarda-redes. Árbitro está sendo a fazer vistoria de baliza junto com dois guarda-redes. Tudo feito. Cabo Verde na baliza e parte capitão da seleção nacional, Elvis Edson e Nelson Renato. Agora vai para a marcação de 11 metros. Marcação de 11 metros, Guiné-Bissau, agora vai para o primeiro penalti, camisola número 15, nesse caso, Renato Samanhaga, responsabilidade na ombros, miúdo Renato. À frente de guarda-redes cabo-verdiano, António Júnior Varela Moreno. Renato, camisola 15, capitão de Guiné-Bissau. E entre postas, António Varela Júnior. Renato, Guiné-Bissau, está na espera do golo, Renato. Renato preparado e toma balanço à espera do apito do árbitro de partida. Apita, árbitro baleano. Renato, Renato bateu. Para fora, bem colocado, para fora, bola, beija ainda, posse direito e sai para fora. Cabo Verde não vai para esse primeiro penalti, Edson. Não vai para a marcação de grande penalti, camisola 10 de Cabo Verde, Adilson Júnior, camisola 10 de Cabo Verde. Cupuri vai dar vantagem para a turma cabo-verdiana na essa partida. Adilson, camisola 10, de prédio de Santiago Sul de Cabo Verde. Adilson, camisola 10, árbitro de partida. Está na orientações para guarda-redes. António Moreno de Cabo Verde. Vai ficar para a zona direita de baliza. Aqui na defendido para Califa de Guiné-Bissau. Califa guarda-redes que ganha a oportunidade hoje de titular de estreia nesse torneio. Atenção, Adilson Júnior, bate, golo! Marca Adilson Júnior, camisola 10 de Cabo Verde, 1-0 a favor de turma de Cabo Verde. Número 5. Depois de penalti, bem batido para jogador cabo-verdiano. Grande leitura de guarda-redes guineense, Califa Baldé Kandé. Mas infelizmente catiga a bola. Segundo penalti para Guiné-Bissau. Camisola número 5. Jailson de Kassama Vinícius. Jailson bateu o golo. Espetacular, Jailson. 1-1. Vantagem para Cabo Verde. Pabia aí bate o único penalti e marca o Guiné-Bissau, bate dois e perde um som e marca um som. E na vai para a turma de Cabo Verde, camisola 8, Bruno Miguel Amado Cardoso, Amado Cardoso, que na vai bate esse penalti. Bruno faz parte da academia de EPIB de Santiago Sul de Cabo Verde. Nesse caso, Federação de Cabo Verde está a seguir o gol. Bruno fora! Falhanço de Bruno! Bruno Amado Cardoso e falha penalti para a turma de Cabo Verde. Um abraço, meus irmãos de Cabo Verde, Federação Cabo-Verdiana. Está na testemunha essa primeira edição do torneio UFOA Sub-15 Guiné-Bissau 2021. Jogo renhido, partida frenética entre dois povos irmãos. Guiné-Bissau, Cabo Verde. Guiné-Bissau para terceiro penalti. E não vai bater camisola número 9. Bateu! Golo! Marca! Abo
modelo Chima Machulama, nome naturalmente africano. Abodalo Machachulama. Guiné-Bissau 2, Cabo Verde 1. Ah, Cabo Verde por Baitiga mesmo, a empate. Que camisola 6, Edilson Fernandes Souto Amado. Ele vai colocar a igualdade na marcadora de penalti frente à seleção de Guiné-Bissau. Edilson chamado para bater esse penalti. E árbitro de partida está na orientação. É Eduardo Cabo Verde, bate para fora. Que falhanço! Edilson Amado, falhanço incrível de Eduardo Cabo Verde, Nelson. Uma bomba, bola para nuvens, falhanço inacreditável de Edilson. Que agradecido, que grandes gritarias na bancada do Estádio Nacional 24 de setembro para guineenses de Bissau. Camisola 7 de Guiné-Bissau, isso me irá tomar responsabilidade. De dilatar vantagem em Guiné-Bissau. Aroa Kamala. Aroa Kamala. Na bola marca terceiro golo de Guiné. Golo! Aroa marca! Guiné-Bissau 3. Cabo Verde 1. Chamado assim, a papai bate penalti. A camisola. Acabou. Matematicamente acabou. Quatro penaltis. Não vale a pena concluir os penaltis, né? 3-1. 3-1, resultado final. Guiné-Bissau esperançado. Possível concluir com o Senegal neste torneio. E soma 6 pontos à final. E cá a OS, que Cabo Verde na soma seu primeiro ponto no torneio. E contra que 0. Tudo indica que pode haver uma falha. Ainda é que acaba. Incrível mesmo. Árbitro de partida. Exatamente. Árbitro de partida. Está muito, muito mal a essa partida. Aruna Koulibaly. Árbitro maliano. Não arriba atrás, mas. Árbitro obrigatoriamente não arriba atrás para a minha falhança de arbitragem. Sim, para segundo conta, se acaba assim. Árbitro dava término à partida, mas se acaba. Ainda não acabou essa partida. Cabo Verde, a Guiné-Bissau está quase a vencer, mas ainda não venceu. Porque Cabo Verde tem ainda 2 minutos para se bater e está a perder por 3 bolas a 1. Tudo é possível. E a Guiné-Bissau tem apenas 1 penalti para bater. Chamado para bater penalti. Camisola 4, Kelvin Tavares da Conceição. Kelvin de FA de Santiago Sul. Kelvin chamado para bater penalti para a baliza de Candé. Guarani de Guiné-Bissau. Kelvin, por baixo da esperança, Cabo Verdeano. Kelvin, golo. Mesmo golo de Kelvin. Golo de Kelvin. E fica 1 penalti caso Guiné-Bissau. E Pirica Verde marca, ainda vai ser o mesmo empate. Último penalti para a turma nacional, ainda vai bater para Umaru Buaro. Camisola 18 de Guiné. Será? Muita dificuldade para descortinar o número. 10 miúdos que têm a responsabilidade do país inteiro nos seus ombros. E por ser golo de vitória, glorioso golo. Camisola da Guiné-Bissau, vai bater, vai bater. Gol! Acabou! Guiné-Bissau! 6 pontos! 4-2! 4-2 nessa partida! Cabo Verde continua com 0 pontos! E acaba mesmo para vencer Guiné-Bissau depois de 0-0 no tempo regulamentar. Guiné-Bissau aí vai para a marcação de grande penalidade e ganha para 4-2 Cabo Verde e perde assim esse quarto jogo na ex-torneio de UFOA. Seleção Cabo Verdeana, Tubarões Azuis, perde para 4-2. Nós estamos assim na seguida para a Federação Cabo Verdeana de Futebol. Muito obrigado para todos, irmãos de CPLP, irmãos de Parapa, Cabo Verde. Não muito obrigado para todos. Quarta derrota na ex-partida, a torneio de UFOA, categoria sub-15. Sorte, ganhou a emissão, venceu e Edilson Júnior.
fechou a contagem. É o jogo do Poá, é o jogo das crianças, é, Deus com os miúdos, é, pela primeira vez a pisarem o grande palco, é, Deus respeitar e eles ser tudo para crescer como jogador de futebol, é, e início pode iniciar a carreira. É bonito, é, Nossa à frente a selecionador de Senegal, dentro de instantes ainda vai com a sessão de entrevistas. Primeiro é selecionador senegalês. L'entraîneur du Sénégal, hier vous avez fait deux matchs, deux victoires. Aujourd'hui, deux matchs, deux victoires. Ça veut dire que la sélection du Sénégal U15 va remporter cette coupe. Oh, mathématiquement, ça reste. Parce que la Guinée-Bissau est à la recherche de 6 points. Nous sommes à 12. La Guinée-Bissau, nous sommes à 9. La Guinée-Bissau est à 6. Vous êtes à 12, 12. 12. Mm-hmm. Ouais, c'est 3 fois 4, 12. Mm-hmm. La Guinée-Bissau est à maintenant 6. Mm-hmm. Donc demain, la Guinée-Bissau peut réaliser 6 points. Mm-hmm. Si on gagne un match, on est déjà champion. Si on perd les deux matchs, ça peut rendre la chose difficile. Donc dans notre tête, on n'est pas encore champion. Il reste demain. Comment Sénégal va présenter demain dans le match décisif, dans les deux matchs décisifs? Par principe, on respecte l'organisation. On va venir avec notre meilleure équipe pour jouer. On n'est pas dans le cirque, non, la comédie, non. On commence à apprendre aux enfants le respect de l'organisation, la compétition. Donc on n'est pas encore à la fête. Ils vont très tôt dormir pour récupérer et revenir demain matin. Le Sénégal est toujours le favori de ce tournoi? Pour nous, on vient participer. On est une école, on n'est pas encore une équipe. Les U15, c'est toujours l'école, ce n'est pas équipe. Donc la compétition, d'accord, mais la formation. Mais vous êtes sûr, par rapport aux adversaires, Sénégal va remporter cette coupe? Ça, c'est toi le journaliste qui le dit. Et moi, le technicien, j'attends après la fin. Si je remporte, je dis que je suis le vainqueur. Mais pour le moment, je suis toujours dans la compétition. Merci. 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 Voilà. E termina assim a entrevista com o selecionador de Senegal. É o adjunto. É o responsável da seleção de Cabo Verde, é o chefe da Inácio Carvalho. Inácio Carvalho. Sou vice-presidente da Federação Cabo-Verdiana de Futebol, chefe da delegação e vice-presidente da Federação. O nome completo do Inácio Carvalho. A sua função? Vice-presidente da Federação. Okay. Inácio de Carvalho. A seleção cabo-verdiana, sub-15, continua a não pontuar neste torneio durante 4 jogos. Acho normal, portanto, nós viemos com um propósito claro.
Em Cabo Verde vive-se um momento de calamidade. Há meses que não se pratica o desporto em Cabo Verde. Mesmo assim, quisemos estar presente nessa louvável iniciativa para que os jovens possam ter espaço de intercâmbio, de competição. Para nós, o mais importante não é o resultado. O mais importante é participar, esses jovens desfrutarem, portanto, desse momento, ter momentos de interconvívio, de confraternidade com outros colegas de outros países. E pode garantir que Cabo Verde ainda pode pontuar no dois restantes jogos da manhã? Não prometo nada, nós vamos continuar a fazer o nosso trabalho. Tivemos 4 dias de treino. Não estou a desculpar-me, mas diferentemente da Guiné-Bissau e Senegal, que já têm alguma prática nessa faixa etária, nós estamos a começar. Estamos a começar e ciente daquilo que a Federação quer. Dar continuidade à ação de formação para que na próxima oportunidade os nossos jovens poderem estar diferentes para melhor do que neste torneio. Qual é o objetivo da Federação Cabo-Verdiana para esse projeto da seleção sub-15? Nós vamos continuar a trabalhar. Como sabe, nós somos ilhéus, não é? São crianças de diferentes ilhas do país. Temos três centros de estágio em Cabo Verde, São Vicente de Praia e Ilha do Sal, e vamos aproveitar sempre as férias escolares para que possamos ter espaço para que esses jovens se desenvolvam, não é? É um primeiro passo, vamos apostar, independentemente desse estágio aquisitivo, em todas as ilhas, juntamente com as associações, fazer um trabalho planificado, organizado, apurado com essa camada jovem. Embora não terminou, qual a impressão de Cabo Verde para esse torneio da Guiné-Bissau? Estamos satisfeitos, uma boa organização, hospitalidade, é de louvar essa iniciativa, que sabe que se continue, porque esses jovens também merecem ter espaço de competição. Estamos satisfeitos com a organização, com o FOA, com a Federação Guinense de Futebol, com o Governo Guinense, porque sentimos em casa. Estamos Cabo Verde feliz. Pensa algum dia sediar esse tipo de torneio? Creio que sim, nós temos condições para isso. Temos estádios em todas as ilhas do país, campos com grava sintética, um país com estabilidade, também um país de morabeza, de hospitalidade, portanto Cabo Verde tem condições para também, semelhante a Guiné, assumir esta prova e outras provas do género. E o senhor, como um dos responsáveis da Federação Cabo-Verdiana de Futebol, dentro sensivelmente 2 semanas a Guiné-Bissau vai receber Cabo Verde num jogo amistoso, seleção principal. Você tem algum comentário sobre esta partida? Creio que será um jogo de futebol. Temos acompanhado a seleção da Guiné-Bissau, já qualificou-se 3 vezes consecutivas para CAN. Cabo Verde também já qualificou 3 vezes para CAN. Ambas seleções, quanto a mim, são boas seleções. Eu creio que será um bom jogo de futebol. E a seleção A é diferente dessa seleção sub-15 que veio de Cabo Verde. Esta seleção de Cabo Verde são mais representadas pelas crianças de Santiago do Sul? Não. Temos, portanto, Santiago do Sul, temos também São Vicente, com o mesmo número, portanto. Sal, San Nicolau, Fogo, Maio, são ilhas que têm menos alimentos, mas, portanto, são crianças de diversas ilhas do país. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado nós. Termino assim a entrevista com o responsável da seleção de Cabo Verde. Já agora não vai para a última entrevista, responsável da seleção formação de Guiné-Bissau, nesse caso o Valito. Colegas, já agora ainda vai cedo com a entrevista com o Mr. Balé, um dos responsáveis da Federação de Futebol da Guiné-Bissau. Colegas, gostaria de tudo. Mister, seleção sub-15 de Guiné-Bissau, com o CDA ESA, torneio de UFOA, quais palavras sobre prestação de turma nacional? Bom, em primeiro lugar, para falar com a nós tudo, nós estamos satisfeitos com a prestação da nossa seleção. Se uma boa sabedoria, idades que os meninos estão na idade de aprendizagem, nós estamos a aprender, nós estamos a transmitir também algum de novo conhecimento.
não pensa como este tipo de torneio é muito importante para nós, para nós jogadores, para o futebol, para o país. Que é importante ali o resultado e que é muito importante, mas e sempre bom ganho. E nós estamos a fazer alguma coisa, pelo menos não tendo aqui a 12 vitórias com o Cabo Verde, nunca consigo ganhar o Senegal ainda, mas está a notar logo no campo como o Senegal tem um outro andamento e tem um outro trabalho. Não precisa de seguir, não fazer a mesma coisa para não poder chegar a nível do Senegal para dentro de pouco tempo, para não poder também estar entre melhores de nós ontem. Esse Guiné-Bissau que tem campeonato de essa camada, que é como prepara de essa seleção sub-15? Campeonato de camada que tem nenhuma parte do mundo no momento. Mesmo assim, o que é que não por espera de esses meninos? Não pensa como é, estão a dar no que tem, né? Estão a fazer aquilo que está dentro de certas possibilidades. Para o tempo de trabalho que teve, pensa como é, tem estado na melhora e tem a possibilidade de botar nota com a própria Milhões, como é, tem potencialidades para melhorar a médio e curto prazo. Portanto, isso eu continuo a trabalhar, continuo a dar-lhes estímulo, fazer um seguimento rigoroso com eles, continuo a fazer trabalhos que técnicos que têm, não dá-lhes tempo, porque futebol soma tudo na vida, é preciso um tempo, é preciso trabalho. Então, trabalhos estão a fazer, não pensa como resultados na vida, só que trabalho. Mr. Balde, Guiné-Bissau, você vive essa experiência de hóspeda, essa primeira edição do torneio UFOA de categoria. Qual que trabalhos que estão mobilizados para a Federação de futebol de Guiné-Bissau em termos de cobertura jornalística desse evento? Bom, parte de cobertura jornalística, eu penso que vou estar ali a postura, porque tem todo um trabalho que não fazia para mostrar. Né? Penso que a minha parte de imprensa nunca pude papichu, porque é a área que nunca está a dominar. Bom, mas penso que alguma coisa está, porque a postura vou estar ali, vou estar a procurar informação, vou estar a dar informação. Penso que é uma coisa importante, porque é torneio também, e outra parte que não proporcionei, né? Da gente, alguma coisa. Notícia tem na Guiné-Bissau hoje, a nível de nossa zona, e não fazia um torneio de sub-15, um primeiro torneio que não fazia de género, e não espera como não continua a fazer mais torneios, ainda que não tem participação de mais gente, mas pensa que uma parte da imprensa que é mais de boas, a voz que tem mais competência na área. Essa seleção que está na criticada para atentos de futebol, um bias que faz só escolha para meninos que está de ali na capital de Bissau. Bissau e Guiné-Bissau, soma como falar. Bissau e Guiné-Bissau, Presidente da República ali que está, Primeiro-Ministro ali que está, Abólico está, Anastur ali que não está. Anastur não está gostava para tudo, meninos de Guiné-Bissau, de tudo, regiões está ali, mas é uma seleção. E a seleção está fazendo com aqueles que melhores, e aqueles que têm oportunidade no momento, eles que estão ali. Não pensa como aí precisa não trabalhar, para não poder entrar futebol a tudo partes, para que meninos tenham a possibilidade. Porque o jogo-bola também, isso uma, ninguém que até pega só o microfone e ser jornalista num dia. Futebol é processo de trabalho, processo de preparação, é processo de cultura, de jogo. Pouco recebi expressa. E agora que eu recebi expressa, lá botei nas condições de estar na uma seleção. E que, ela tem, que condições tem que criar para que meninos por estar na seleção na todo lado? Pensa como é o trabalho que tem que fazer, é isso que não tem que fazer no estudo, para criar condições para qualquer menino guinense na todo lado que está nela, para ter condições, se ter qualidade para estar na seleção. Mister, foco de críticas entre mais de como jogadores que atualmente fazem parte desse plantel e jogadores de academias, que um dos responsáveis da Federação de Futebol de Guiné-Bissau faz parte, nesse caso, a Academia de Bukundi, a Academia de Kabi e entre outros. Bom, a minha parte em que a CBDS, porque a mim, a minha relação é com academias, com clubes, com tudo e antes. Quem que não fala assim, eu pude ter nascer razões, mas a mim está acha como a que está a ser honesto, porque e um trabalho que eu fazia, onde é que esteve, parece 16 representantes de 16 academias, pelo menos ali a nível setor autónomo de Bissau, e fazendo um trabalho de prospeção, onde é que identificaram mais de 100 e tal meninos, onde é que 100 e tal meninos identificam-se. Agora, se a academia de Bukundi, ou de Kabi, ou de Ciro, ou de quê, a mim aquela que é importante, que é importante ali se que menino tem a qualidade ou não. Porque ali o problema é qualidade. E também na Guiné, não. Gosi, jogo acaba 0-0, não vai para a decisão final. Loteria de grandes penalidades entre a seleção de Guiné-Bissau
com a seleção de Cabo Verde. Primeiro, cada bate penalti e seleção de Guiné-Bissau para intermédio de Dânio, atacante Dânio, camisola número 11 da Academia Filhos Ireno. Dânio partiu, golo! Guiné-Bissau marca! Grande Dânio, espetacular, sem hipótese para guarda-redes. Dânio abre 1-0 a favor de Guiné-Bissau. Gosta na baba, primeiro penalti de Cabo Verde, camisola número 8, melhor em campo, Bruno Cabo Verde diante de Euro, guarda-redes Euro Nhaga de Guiné-Bissau diante de Bruno. Guarda-redes de formação de Udibe, equipa campeã nacional. Bruno, Euro na baliza, Bruno bateu, para fora Bruno. Euro, muito bem firme, entre postes, Bruno, e manda a bola para fora. Guiné-Bissau 1, Cabo Verde 0. Miguel da Costa, eleito melhor em campo e desperdiça primeiro penalti de Cabo Verde. Bom, Cabo Verde está a ser uma seleção muito deficiente em termos de marcação de 11 metros, onde mesmo é mostrado de Cumã. E seleção que tem dificuldades na transformação de grande penalidade. Também transformação de grande penalidade está preciso concentração máxima. Grande penalti, segundo para Guiné-Bissau. Jogador da Academia Vanusa, Danilson Ju, ele vai marcar o segundo gol de Guiné. Dali para a posta! Bola na trave! Primeiro desperdício de Guiné-Bissau, Danilson Ju, diante do guarda-redes, grande guarda-redes cabo-verdiano, E Danilson Ju, da Academia Vanusa, e leva a bola para a trave. Programa, aliás, nome de um programa desportivo na Rádio Lera Band de Canchung. Bola na trave. Elko Danilson Fassi. Segundo penalti para Cabo Verde. Camisola número. Júnior, número 10, diante de Euro. Euro na defender. Grande golo de Júnior. Espetacular. Guarda-redes que intenção do outro lado. É Júnior. 1-1 e que é. E fantástico, o jogador. E marcou um penalti clássico, não está considerado assim, clássico no futebol. É rede na curva, no outro lado, bola no outro lado e marca penalti, que é clássico. Penalti de classe, apontado para o jogador cabo-verdiano, atacante Júnior, camisola número 10. Moacir, ou melhor, e Adilson Júnior de Almeida, Fragoso. Agora, capitão da equipa, Infali. Alceine Kandé. Capitão de Guiné-Bissau, ele que vai bater terceiro penalti de Guiné-Bissau para poder adiantar a turma nacional. É em vantagem, Alcene preparado, diante de Dé, capitão, golo! Guiné-Bissau! Espetacular, Dé da Costa, que leitura de miúdo, que grande golo, 2-1. Fantástico o penalti mesmo, muito bem executado, a mão daquilo que a consegue. Um dos jogadores de Cabo Verde e um penalti muito bem batido. Para lembrar aos seguidores de uma ex-jogador que perde penalti da Academia Vanusa, ele e autor de último penalti onde contra Cabo Verde que da vitória em Guiné-Bissau. Agora não vai para o segundo penalti da equipa de Cabo Verde, o terceiro. Quem que não vai bater camisola número? Cabo Verde, grande defesa de Euro, camisola 5 de Cabo Verde, e chama Simão Bati, muito atento Euro, encaixa sem dificuldades, Guiné-Bissau em vantagem, 2-1, Guilherme da Costa. E era previsível essa marca, loterias e grandes penalidades. Primeiro que a seleção de Cabo Verde desde ontem mostra que o Maia está muito preparado para a transformação de 11 metros para aquilo que acontece. Rapidamente, seleção de Guiné-Bissau vai tentar mais um bias, tenta converter grande penalidade. Guiné-Bissau vai marcar, bateu!
Um penalti genial. Genial. Camisola 9 de Guiné-Bissau e marca um penalti de outro mundo. Abóbalo. Abóbalo. 3-1. Guiné-Bissau em vantagem. Gosto de Cabo Verde. Nabá tenta reduzir. É desvantagem. Jogador camisola número 4 de Cabo Verde. Camisola número 4 é... É Johnny. Vai bater, Johnny. Bateu. Grande. Espetacular, Johnny. Grande golo de Cabo Verde. 3-2. 3-2, Johnny. Muito seguro. Sem pressa nenhuma. E um defesa centro de classe. És o miúdo cabo-verdiano. 3-2. Guiné-Bissau vai para o terceiro. Ou melhor. Para o quinto penalti. Satine. Basta e marca. Guiné-Bissau soma 9 pontos. Responsabilidade de 13. Responsabilidade de Satine para 13 províncias. Norte, Sul e Leste. Centro de Guiné-Bissau. Bissau. Jovem, o miúdo, Satine, camisola 19, Satine vai marcar, Satine vai marcar, Satine bateu, alô! Está lá dentro! Guiné-Bissau, 4, Cabo Verde, 2, acabou! Ilha da Costa, a festa é da Seleção Nacional, 9 pontos conquistados. E era previsível essa deficiência de transformação de 11 metros por parte de seleção cabo-verdiana de futebol. Deixa um alerta de como a seleção de Cabo Verde e superiorizar aquilo que era expectativa, como é que conseguir incluir nesses primeiros jogos. Se não, olha contra a Guiné-Bissau aonde e perde na lotaria de grandes penalidades, aos mais que voltam a perder lotarias de grandes penalidades. E uma seleção que, apesar de falar de Kumar, é tarde para os 16 trabalhos, mas é uma seleção também para o futuro. Em suma, é uma seleção de Guiné-Bissau e preciso só para dar continuidade ao trabalho, porque ainda tem manga de jogadores para o futuro. Ainda tem manga de jogadores para o futuro. E cai pano de esse primeiro jogo de último dia deste torneio, o FOA Sub-15, Guiné-Bissau 2021. Guiné-Bissau, até 4 jogos. A melhor, 5 jogos e soma já 9 pontos, 3 vitórias com 2 derrotas. 12 vitórias diante de Cabo Verde, só na loteria de grandes penalidades. Guiné-Bissau conseguiu só ganhar país, irmão. No primeiro jogo, para 2-0. Na segundo, e foi 4-2. Aonde depois empate 0-0. A OS fotocópia 0-0 na tempo regulamentar, 4-2 mais uma vez na loteria de grandes penalidades. Não é da pausa, Pabia. Daqui a instantes entra turma senegalesa diante desse Cabo Verde, Masca Nariba, para esse segundo jogo. E já no último jogo de AOS, Guiné-Bissau, na barra de fronta, poderosa seleção de Senegal, Leões de Terengá. Por enquanto, últimos comentários, DJ, para dar pausa, para preparar para o segundo jogo. Já não é da pequena pausa para preparar para o segundo jogo. Desde o início, na loteria de grandes penalidades, seleção de Cabo Verde.